Bom dia, gente. Bom dia, boa noite. Alá, estou dando bom dia, mas é de noite. Alguma coisa de bom dia? Hora que vocês vão ver, né? Então, pode ver de noite, pode ver meio-dia, pode ver meia-noite, pode ver a hora que vê. Bem-vindo, tá? Ao meu canal. Vamos pegar em trigo. A gordela. Muita gosto, vou botar pro cachorrinho. Ah, meu cachorrinho. Tá vendo? Tô comendo tão quietinha, né? Não chamei vocês pra comer comigo, comer de vocês, comer minha comida toda. Já dona Nil é brincadeira, ai ai. Dá água aqui pra ver também. Obrigado, gente. E você trouxe água também, obrigado. Né?
outra carne, já comi tudo, ó. Ah, como frango assim, mas não sou. Entendeu, gente? Deus abençoe a mim, Deus abençoe a vocês, Deus abençoe minha família, Deus abençoe de vocês. Deus abençoe vocês, que na casa de vocês nunca falta. Como na minha sempre tem, graças a Deus, né? E como na de vocês também, tá bom? Sempre tem que ter o alimento na mesa de vocês. Ó. Vocês estão gostando do meu fogão, fazendo comida no meu fogão? Se estiver gostando, vocês falam, viu? Beijão, todos com Deus, Deus abençoe. E aí, Neide de Pernambuco, ó. Não é só pra Neide, não, tô mandando pra todos os meus seguidores, minhas seguidoras, tá bom? Deus abençoe.